Bom, pessoal, de volta aqui no Café Majestic, esse ambiente do Rio Info, onde a gente bate papo, onde a gente faz parcerias, conversa sobre negócios. E hoje tem aqui comigo Paulo Bozo, Raul Moraes, para a gente ter essa conversa. São figurinhas carimbadas aqui no Café Majestic, né? E, Paulo, como é que está a expectativa para a chegada do Rio Info pelo maior Café Majestic de todos os tempos? A expectativa é muito grande, Alberto, porque tá aproximando, vamos, né, ter quatro trilhas, né, grandes trilhas, né, com apoiadores pesados do mercado. E eu acho que vai ser muito bom. A gente vai ter um dia bastante produtivo. O que eu acho que é bacana, assim, as quatro trilhas são saúde, criptonegócios, saneamento e varejo. Enquanto a turma vai estar lá na conferência, quem quiser ficar no Café Majestic fica, quem tiver como no Café sempre, Majestic, né, quiser voltar para a conferência, volta. E a gente tem o Raul aqui, que é o cara que é o mais conectado, mais interligado de todos. Empreendedor, né, serial. Empreendedor serial. Raul, como é que tá aí? Como é que você está vendo essa chegada aí do Rio Info, finalmente presencial mais uma vez? Bom, acho que, como o Paulo falou, a expectativa é grande, a gente fica animado com essa retomada do presencial. É, a gente teve algumas edições do Café Majestic online. Vai ter que arrastar o Elias e a Dani. Com certeza. Pro Rio Info. E a gente teve algumas edições ali de rodada de café virtual, né? Mas não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa, presencial. Olho no olho, presencial. Com certeza fica muito melhor para troca de experiências, então... A expectativa é muito boa, ficando ansioso, vai chegando mais perto, a gente vai ficando mais animado. Exatamente. E olha, gente, quero dizer uma coisa para vocês. Para quem achava que tinha arrefecido o circuito Rio Info, tem uma boa novidade aqui. Esse ano a gente já tem confirmado aí o Rio Info Regional Centro-Sul e o Rio Info Angra. Então, vai acontecer em agosto. E... Paulo. É só o começo, né? Vamos para a estrada de novo, vamos, né? Vamos para a estrada de novo. Talvez até tenhamos em outros municípios, né? Estamos vendo aí. Então, isso aí, circuito Rio Info é só alegria. É só alegria. O que eu acho que eu tenho conversado com o pessoal é que a gente está iniciando um circuito Rio Info. Apertadinho aqui antes do Rio Info esse ano, mas é para a gente criar um circuito Rio Info que vá correndo as cidades até chegar no Rio Info 2023 e fazer uma trajetória bonita e um percurso bacana entre as cidades que sempre nos prestigiam, né? E eu estou muito animado aí em relação a... Em Angra é a primeira vez, né, Paulo? Angra é a primeira vez, vai ser animado. E aí? Vai dirigir o caminhão até lá? Vê, né? Vou levar a tropa, né? Vai levar a tropa? Vou levar a tropa de apoio, Raul. Alô, vai. Já está convocado. Convidado intimado agora. Bruno Nasser também. Bruno Nasser, se liga aí. Marquinhos, então. Time completo. Time completo. Futsal, time completo. E lá para o Centro-Sul também, né? Apesar desse... Já tem data? É que eu fui convidado agora, então não preciso perguntar isso. Não, isso é um de menos. Isso é de menos. Você vai. Vai. Assim, se eu não estou enganado, eu tenho que consultar, mas se eu não estou enganado, é 17 e 24 de agosto. 17, você quer que eu consulte aqui? Eu vou consultar aqui. Na frente de todo mundo. Você já tem reuniões marcadas para agosto. Vai mentir para mim. 17 e 24, cada um em um, né? É, agora. Claro, né? Ué, ficar 17 e 24 na estrada. Eu vou consultar aqui, no caderninho. Isso que é tecnologia. É, de ponta. Google Agenda pra quê? Ponta de lápis. Ó, 24, 24 de agosto, Rio Info Angra. 24 de agosto, Rio Info Angra. Complicar pra cá. 24 de agosto, Rio Info Angra. E dia 17 de agosto, Rio Info Centro-Sul, em Paraíba do Sul. Tudo certo, combinado e agendado. Então, mas acho que... E vamos ter Café Majestic nesses lugares, hein? É a melhor parte. Nós estivemos lá, tem o quê? 15 dias, né? 15 dias. Paraíba do Sul foi sensacional, um evento no Teatro Municipal. Teatro Municipal. Teatro Municipal e...
Foi muito bom. Um papo ali de engajamento, né? Levamos um convidado que deu um show lá. Deu um show. Guga. Guga da Ecoa, da PUC. Foi sensacional. Pois é. Bom, pessoal, olha só. O que eu quero dizer a vocês é que o espírito do Café Magistique é exatamente esse aqui. É tomar sentar, bater um papo, colocar o papo em dia, promover as parcerias, promover os negócios. Como o Paulo disse aqui, tem muita gente como o Rauan, que vem para o Rio Info para ficar no Café Magistique mesmo. E está tudo bem. A gente quer que cada um faça o seu próprio Rio Info e aproveite da melhor ele forma. Ele só precisa possível. Fechar um negócio com a gente. Né? É, exatamente. Exatamente. Senão não tem graça. Senão não tem graça. E eu convido todos vocês a estarem acompanhando a programação do Rio Info no rioinfo.com.br. Façam suas inscrições, a gente tem as inscrições aí já abertas, via Simpla. E, enfim, estamos lá esperando vocês de braços abertos. Até lá, pessoal. Valeu, Paulo. Valeu, Raul. Valeu, obrigado. Valeu. Tchau, tchau.